Fernando Alparque iniciou o projeto Business Talks em 2015 e consiste num ciclo de conversas empresariais de caráter gratuito. O objetivo é disponibilizar às empresas temas e ferramentas úteis para o desenvolvimento dos negócios. Em cada sessão é apresentado um tema da atualidade que abrange as áreas diversas como gestão, marketing, comunicação, marcas, entre outros. Este ano temos previstas 9 sessões e teremos ainda uma conferência global em novembro com um resumo de todas as temáticas e com a presença de todos os oradores convidados. Muito interessante, uma iniciativa muito bem organizada, muito profissional e bastante produtiva. Temos aqui um público muito interessante, empresas de cá, empresas externas, muito interventiva também e deu para perceber que eles absorveram o conhecimento e que, espero eu, vão colocar em prática. Neste caso, o marketing digital é importantíssimo para as empresas, principalmente quando têm que comunicar os seus produtos. Hoje o mundo cada vez é mais pequeno com a informática e com a internet e, portanto, só temos é que saber, conhecendo melhor o uso das ferramentas que nos permitem atingir os nossos alvos, nomeadamente o mercado que queremos atingir. Nós julgamos que estamos sempre muito dentro destes assuntos, mas não estamos. A forma como evolui o marketing digital evolui todos os dias, obriga-nos realmente a que tenhamos que ouvir aqueles que estão no mercado e que sabem realmente destes temas. Trabalho na área das redes sociais, precisamente, portanto, vir aprender com um guru como é o Vasco Marques é sempre um grande privilégio. O mundo das redes sociais está a mudar sempre, constantemente, dia para dia, portanto, estar a par e com quem sabe é extremamente importante. Cada vez mais a interação entre imagem e voz está a tomar um posicionamento muito forte em nossas vidas.